Oi, oi, gente! Iniciando mais um vídeo aqui no meu canal e hoje eu vim mostrar o meu presente de Dia das Mães, que realmente eu estou apaixonada, que era uma coisa que eu queria muito pra mim poder aposentar a minha vassoura, que é o meu aspirador de pó vertical. Olha, gente, ele é 2 em 1, vertical, 1000 watts. Tem o filtro, tadadã. E eu estou apaixonada. Vou mostrar isso pra vocês. Já abri, claro, porque eu sou dessas. Já abri e já testei. Aí vem esses 2 bicos. Não vem aquele de vassourinha, mas não tem problema, porque eu acho que eu nem vou usar aqui. Acho que nem esses eu vou usar. Acho que esse daqui talvez eu use pra aspirar a cama. E aqui está ele. Tcharam! Minha nova vassoura, gente, ó. Ela vem assim, eu já usei, já deve estar tudo sujo. Ai, não tá. Olha. Eu amei, de verdade. Deixa eu tirar aqui pra mostrar pra vocês. Solta. Aí dá pra você aspirar assim, encaixar o outro biquinho pra aspirar a cama. Eu amei, de verdade. Aqui vai cair toda a sujeira. Ó, o filtro já tá tudo sujo. Eu falei que eu testei. Aí aqui vem um botão de ligar e desligar. Gente, eu adorei. Super amei meu presente de Dia das Mães. Eu vou usar muito, muito, muito mesmo. Porque eu acho que eu nem vou usar mais vassoura nessa casa. E seja bem-vindo ao meu lar. Né? Meu aspirador novo. E agora eu vou aspirar a casa com vocês, tá?
Bom, gente, então foi isso. Eu só dei uma aspirada mesmo na casa, porque hoje não é dia de fazer faxina. E só pra mostrar mesmo o funcionamento do aspirador de pó pra vocês. Eu estou apaixonada, espero que vocês tenham gostado. Então já deixa seu like, se inscreve aí no canal, ativa o sininho de notificações e deixa comentários de vídeos que vocês gostariam de ver, se vocês usam aspirador ou vassoura na sua casa. Eu vou ficar muito curiosa pra ler, tá? Obrigada e tenham um bom dia!